Eles aparecem em fotos ao lado de personalidades goianas influentes e engajadas na proteção animal. São 3 gatinhos e 7 cachorrinhos que vivem em abrigos à espera de um lar. Cada um com uma história de abandono e dificuldades e prontos para receber e dar muito amor. A exposição Um Focinho Mudou Minha Vida traz registros feitos pela fotógrafa Lara Monteiro, engajada em vários projetos e eventos de defesa dos animais. Esse trabalho ele busca retratar de uma forma mais marcante o olhar do animal que precisa de um lar, como ele necessita ser cuidado, amado e realmente resgatado das ruas. E foi organizada pela ONG Focinho Caridoso, com o objetivo de sensibilizar a população para a adoção dessas fofuras de 4 patas. Quando a gente resolveu fazer esse projeto, foi justamente para mostrar, através das câmeras, né, através das fotografias, os animais de abrigos e que eles podem serem adotados, sim, né, junto de algumas figuras públicas, algumas celebridades que nós escolhemos para fotografar com esses animais na exposição. E também para a gente tentar baixar um pouco esse preconceito que as pessoas têm e até medo, receio de, às vezes, adotar um animal que vive dentro do abrigo. Entre as personalidades fotografadas está o músico e compositor goiano Chechel. Ele que é papai do Chico, esse salsichinha lindo que há 12 anos está na família. Um verdadeiro xodó criado com amor e muito dengo. Na hora da massagem, né? Quanto que nós recebemos de amor, de carinho e tanta alegria espontaneamente, diuturnamente. Isso aconteceu conosco com o Chico, que é o nosso SRD, que tem 12 anos que ele está com a gente, é o nosso 4º filho. E olha só que notícia boa, em menos de uma semana de exposição, 3 cachorrinhos já foram adotados. Uma delas é a Flor, que aparece aqui nessa foto, junto com o músico e compositor Chechel. A Alessandra vai me contar um pouquinho mais, né? Quem mais já conseguiu, então, um lar, viu, Alessandra? A gente teve também a adoção do Zorro, que era um cachorrinho preto. Então as pessoas têm muito preconceito em adotar animais que têm essa cor. E a gente teve a adoção de sucesso dele. E também o José, que é um cachorrinho que ele já tem uma certa idade, né? Então ele é um cachorrinho idoso e ele também encontrou uma ótima família. Hoje somam mais de 32 abrigos. E através disso, então, eles recebem todos os cuidados desses protetores, né? Então são castrados, vermifugados, vacinados, para que quando eles cheguem na casa dessas pessoas e tenha todo o processo, né, da adaptação, que é fundamental, eles estejam pelo menos com a saúde física em dia, estejam dispostos a ter a saúde mental renovada através dessa adoção.